In WideX Moment, all technical components work together in perfect harmony to create a symphony of the purest and most natural sound. And the launch of this product also requires the synergy of many factors fitting together perfectly. A strong brand, a brilliant product, a sound go-to-market strategy, and a flawless execution. Like an orchestra making a symphony, a successful launch requires patience, practice, persistence, and precision to deliver an elevating and moving performance. We have done this well. We can do even better. We can achieve brilliance. Let's work with more speed and agility. Let's listen, adapt, and perfect our approach. Let's work together better than we have ever before. Let's be perfect soloists and team stars. Let's take the necessary risks and give our all to every performance. Together, we can make the launch of Moment the award-winning performance of a lifetime. This launch changes everything. Olá, boa noite, bem-vindos a mais uma live da Communicare para lançamento de produto. Eu estou aqui do lado da minha colega, Cassinelli Franceschi. Boa noite, Cassi. Boa noite, Patrícia. Um prazer estar aqui novamente ao vivo com vocês para fazer um lançamento da tecnologia nova que a Videx está trazendo para o mercado. Para quem não sabe, ou que já nos acompanha também, sabe que a Videx é uma das marcas mais tradicionais no mercado de aparelhos auditivos. Uma marca que tem no seu registro grande tecnologia, tecnologia premium, e que se caracteriza não por revoluções tecnológicas, mas por evoluções tecnológicas. Aquela marca que prima pelo que há de melhor em desenvolvimento e que está sempre aperfeiçoando a sua tecnologia. E a live de hoje, ela vai ser de um formato diferente. Eu e a Cassinelli, que a gente já está sempre nas lives presentes, mostrando as novas tecnologias, hoje estaremos acompanhadas da Letícia Fabri, uma digital influencer, usuária de aparelhos auditivos, que já usava outra tecnologia e que passou a usar essa nova tecnologia da Videx, que se chama Moment. E eu gostaria, então, de já convidar a Letícia a participar deste momento conosco para que a gente possa explicar a tecnologia e ela também dar boa noite a todos vocês. Boa noite, Letícia. Seja bem-vinda à nossa live. Você nos ouve, Letícia? O seu microfone está desligado. Por favor, ligar ali no Meet, que eu acho que ele deve estar desligado. Agora sim. Boa noite. Bem-vinda. Você pode fazer a transmissão também no seu Instagram, Letícia. Não sei se você já solicitou. Para quem nos acompanha, nós estamos transmitindo no Facebook e no Instagram da Communicare. Depois vamos postar no YouTube. Ele não está ao vivo, o YouTube. Então, qualquer dúvida, qualquer participação, por favor, vai ser um prazer receber a interação de vocês, as dúvidas de vocês. Porque esse momento é para falar das novas tecnologias, mas também para receber as dúvidas de vocês e esclarecer. O que hoje a Videx traz aqui e que a gente gostaria de mostrar nessa tecnologia plataforma Moment são vários benefícios que transformam a vida do usuário de aparelhos auditivos, né, Cassi? Então, assim, tu poderia nos dizer exatamente alguns principais pontos que o Moment traz para o mercado e para os nossos pacientes? Claro! Acho que a linha Moment, ela vem com esse conceito do paciente aproveitar os momentos mesmo, com naturalidade. Então, o grande diferencial dessa tecnologia é a qualidade sonora muito mais natural. E um dos pontos mais altos dessa tecnologia é o som com zero delay. Ou seja, sem atrasos na amplificação, que às vezes é uma coisa que atrapalha aí os pacientes de terem uma boa adaptação. Então, uma qualidade de som natural, o famoso som Videx, que para quem já usa, já sabe da qualidade, que veio ainda melhor para que os pacientes aproveitem muitos momentos felizes. E isso interfere também no entendimento de fala em ambientes mais competitivos, Cassi? Com certeza, porque se a gente tem muito ruído, tem o ruído do ambiente, mais os atrasos na fala, isso pode atrapalhar ainda mais os pacientes de entenderem
né? E poderem entender o que as pessoas estão falando, né? Poder acompanhar uma conversa num ambiente mais ruidoso. Que legal. E uma coisa que eu acho super interessante de comentar também é que a Videx, quando ela lança, ela tem uma tecnologia que é muito característica. Usuários de Videx são apaixonados pelo som Videx, que ele realmente entrega muita qualidade sonora, muito conforto. Mas ela tem uma característica que eu costumo dizer que ela é uma marca muito democrática. Porque aquilo que vem como lançamento vem nos diversos níveis tecnológicos. Então, isso que caracteriza essa nova plataforma está presente desde linhas mais básicas até linhas mais altas, ou seja, com mais tecnologia, com mais recurso. Então, não quer dizer que a pessoa tenha que ir no aparelho mais premium da linha para ter esse novo recurso. Não. A Videx tem essa característica democrática de colocar as novidades em todos os níveis tecnológicos. Eu queria agradecer o convite de vocês, de estar participando aqui dessa live. É muito especial para mim esse momento, porque a Videx já faz parte da minha vida há 2 anos, foi o meu primeiro aparelho auditivo e desde então nunca mais larguei. E eu queria muito mandar um oi pro pessoal que tá no YouTube, no Facebook, também o pessoal aqui no meu Instagram, e dizer que esse aparelho auditivo veio realmente para renovar, porque ele é incrível. Letícia, aproveitando até que você comentou que você já era usuária Videx e que agora está experimentando o Moment, antes da gente falar um pouquinho do Moment, que a gente vai falar o que a gente traz, você se importaria de falar um pouquinho para as pessoas há quanto tempo você é usuária de aparelho auditivo? Você é uma moça linda, uma digital influencer, tem vários seguidores. A gente sabe que aparelho auditivo muitas vezes vem com o estigma de que só velho usa. Então, assim, ver uma pessoa tão jovem, linda, usando a tecnologia a seu favor, você poderia nos dizer um pouco como foi para você descobrir a perda auditiva, como que aconteceu e há quanto tempo você usa aparelho auditivo? Sim, para quem não sabe, eu tive uma pneumonia bacteriana e eu fiquei muito tempo internada no hospital, eu fiquei 2 meses entubada e para eu conseguir sobreviver, eles precisaram dar uma quantidade de remédio muito alta e esses remédios acabaram afetando a minha audição e eu perdi a audição. Já faz 2 anos que eu uso os aparelhos auditivos, né? Desde o primeiro momento que eu saí do hospital, que eu conheci a Communicare, a Videx, eu já comecei a utilizar o aparelho auditivo. E para mim, assim, no começo, te rolava um pouco daquela preocupação de usar um aparelho auditivo maior, que aparecesse mais, que mostrasse mais. Eu já pensava até em personalizar ele de algum jeito, que pudesse deixar ele um pouco com a minha cara. Mas aí, quando eu fui para a Communicare, fui na clínica da Communicare, passei numa consulta e eles me apresentaram os aparelhos auditivos da Videx, foi incrível para mim, porque eu não tinha noção que tinha os aparelhos tão pequenos e com essa tecnologia toda de conectar Bluetooth e ter uma experiência assim, de realidade mesmo, sabe? Para mim foi incrível. Eu, como uma pessoa jovem que me preocupo com a aparência também, foi incrível para mim isso, sabe? Poder usar esse aparelho auditivo tão pequenininho, mas que mudou a minha vida, que pôde fazer com que eu voltasse à vida normal, com que eu pudesse conversar de novo com os meus amigos, pudesse entreter com todo mundo. Então, para mim, é incrível poder participar dessa experiência. Que legal, que legal. Eu acho que a sua história inspira e motiva muita gente. Eu estou ouvindo um eco, não sei se o seu celular está com volume alto, se você puder baixar um pouquinho o volume do seu celular, Letícia, pode ser que seja do seu celular que eu estou ouvindo um retorno. Mas eu acho que realmente você falar assim, da sua experiência é muito positivo, porque eu acho que muitas pessoas vão se identificar e eu agradeço desde já. Porque, para quem não sabe, a Letícia já era usuária de aparelho, ela usava um Beyond, estava super bem adaptada. E quando a gente recebeu a tecnologia Moment, a gente realmente buscou alguém que usasse e nos desse o feedback. E a gente vai falar um pouquinho hoje sobre isso, sobre o quanto a Letícia usa os recursos que a tecnologia tem e todos os ajustes possíveis. Então, a gente vai comentar um pouquinho mais. Indo até nessa parte da tecnologia, Cassi, uma das grandes novidades que eu acho que o Moment traz primeiro também é a questão do aparelho sem pilha, né? Exatamente. Que eu acho que a gente tem aqui hoje para mostrar,
Como a Letícia falou, além dele ser super discreto, ele é bem pequenininho, ele é todo fechado, ele não tem compartimento de bateria, ele é realmente todo, todo fechado, o que traz um conforto muito grande para o usuário, porque ele não precisa se preocupar se a bateria vai terminar, se está na hora de trocar. Então, acho que foi um grande ganho para os usuários da marca Videx, que até vocês podem ver no vídeo aí, está aparecendo o case com o estojinho que faz o carregamento da bateria dos aparelhos auditivos. Exatamente, um diferencial desse produto, Patrícia, é o tempo de duração de bateria. Ele dura mais de 20 horas. É uma duração de pilha aí para usar de bateria para usar o dia inteiro. É, porque na verdade, se a gente for contar que o dia tem 24 horas, ninguém fica acordado aí, né, 24 horas do dia. Então, realmente, ele dá conta aí da nossa demanda auditiva diária. Eu acho que isso foi um grande ganho para os usuários da marca Videx. Eu acho que realmente a Videx cada vez nos encanta mais. Eles têm também uma coisa que a gente gostaria também de reforçar, que a tecnologia Moment traz, a inteligência artificial, né, Cássio? Tu pode explicar um pouquinho para os nossos pacientes que estão nos acompanhando como é que é essa inteligência artificial, como é que ela funciona, enfim? Com certeza, a inteligência artificial, ela é mais ou menos como se fosse o Waze dos aparelhos auditivos. Então, todos os pacientes que usam, desde a linha Evoque, linha Moment, eles vão personalizando, como a Letícia falou, através do aplicativo, vão personalizando o som que eles gostam mais, as suas preferências. Isso tudo vai para uma nuvem, onde a Videx compila esses dados, né? E cada vez vai melhorando mais e deixando os ajustes cada vez mais individualizados para os pacientes. E a Letícia, hoje eu tive também, já vou aproveitar e falar de outra tecnologia da Videx, que a gente fez um atendimento totalmente remoto e eu pude fazer os ajustes que ela gostaria, pude acompanhar também todas as modificações que ela fez. Ela disse: "Nossa, até fiquei surpresa que tu consegue ver tudo que eu faço com o meu aparelho." E tudo à distância, ela na casa dela, lá em São Paulo, né? E eu aqui em Porto Alegre. Então foi muito bacana. E a inteligência artificial, ela vai ajudar muitos pacientes a trazer conforto naquele momento. Então, eu tô numa situação tal, por exemplo, a Letícia até convida ela para falar daqui a pouquinho, que ela gosta muito de ouvir música. E ela personalizou a escolha da música como ela gosta de ouvir o som. Então, se ela pode falar um pouquinho pra gente como é que é personalizar o aparelho. Nossa, é incrível, assim, o Beyond ele já era muito legal, mas quando eu mexi no aplicativo desse Moment, eu fiquei apaixonada. Eu mexi, porque além de você conseguir mudar o som, você também consegue personalizar, você consegue mudar a foto da capa, colocar uma foto que você queira, uma foto sua. E eu consegui mudar o som da parte musical de uma forma que parece que eu tô com um fone de ouvido ligado no celular. Assim, é muito, muito, muito gostoso. O som, ele é bem limpo. Nossa, foi uma sensação assim, muito incrível. E quando eu fiz a consulta também online com você, eu fiquei admirada. Eu falei: "Gente, como que ela consegue saber tudo que eu faço no aparelho auditivo? Sabe quanto tempo eu usei? Como que eu gosto da minha configuração?" Nossa, é incrível, assim, para mim, ainda mais nesse momento de pandemia, que não tem como a gente ficar se deslocando muito de casa por conta de tudo isso que está acontecendo. É uma funcionalidade, assim, incrível. Eu fiquei apaixonada de verdade, ainda mais por esse aplicativo. E Letícia, você achou fácil usar a inteligência artificial, essa configuração, essa personalização que você acabou fazendo no seu aparelho auditivo para as diferentes? Ela é fácil? Qual a sua percepção assim de? Porque às vezes os pacientes têm uma certa resistência quando a gente fala assim, olha, você baixa um aplicativo e ali você tem um comando de todas as preferências, todas as situações que você precisa. De ajustes, até para personalizar, e as pessoas às vezes têm um entendimento, às vezes, que pode ficar difícil, que não vão entender. Como é que foi a sua primeira impressão ao se deparar com essa possibilidade de personalização? Nossa, então, eu fiquei admirada porque é tudo bem, informativo. Tudo que você vai fazer no celular, ele te dá as opções certinho, ele explica, como que é cada configuração. Quando eu fui configurar a parte de música, ele já me deu umas opções de programas de música já, prontos,
que são feitos por outras pessoas, outras pessoas que utilizam o aparelho auditivo, que vão jogando todas aquelas informações ali no aplicativo. Então, ele já me dá uma configuração pronta. Aí, se caso aquela configuração ainda não estiver do jeito que eu quero, eu colocar lá para alterar, ele me informa direitinho. Tudo que eu quero alterar, se eu quero mais grave, se eu quero mais agudo, se eu quero mais alto de um lado, se eu quero mais alto de outro lado. Então, assim, para mim foi muito fácil, foi muito tranquilo poder mexer no aplicativo, poder fazer todas as configurações. E também, quando eu vou para os lugares, é muito bom, porque cada ambiente é um tipo de som. Então, poder alterar isso no aplicativo deixa muito mais fácil a gente conseguir entender, conseguir conversar melhor com as pessoas, se eu estou num ambiente mais badalado, se eu estou num ambiente mais tranquilo. Isso daí, para mim, é fundamental, assim. Ainda mais eu com isso de estar trabalhando na internet, conversando muito com as pessoas o tempo todo, indo em eventos e tal. Então, isso, para mim, me ajudou muito. Foi extremamente importante. Que legal. E interessante, eu acho que uma das coisas que vale a pena só a gente pontuar é que essa personalização, essas escolhas, não são escolhas que o usuário faz e configura com base em algo específico para o usuário. Isso busca dados de uma nuvem que é alimentada por usuários do mundo todo. Então, realmente, a estatística daquele som entrando daquela forma, com aquele nível, é totalmente diferente, não tem nada a ver com o registro de dados do próprio usuário, não é nada disso, é realmente baseado no mapeamento que o aparelho faz da situação que está sendo inserido o paciente, e isso é linkado com dados de uma nuvem alimentada pelo mundo todo para que seja realmente muito preciso esse ajuste, né, Cássia? Porque Exatamente. Eu acho que esse é o grande diferencial. Porque às vezes as pessoas pensam que essa inteligência artificial é simplesmente um computador de bordo do aparelho do usuário, e não é. Ele é um ajuste baseado numa nuvem alimentada por usuários do mundo todo, que tem essa vivência geral também. Exatamente. E sabe, Patrícia, que quando antes da gente convidar a Letícia para testar o Moment, experimentar, eu vi um vídeo dela na internet que ela falava, e uma coisa me chamou muito a atenção, que ela disse assim, e às vezes quando eu vou num restaurante, num lugar ruidoso, eu tenho que tirar os meus aparelhos porque eu não consigo usar. E aí, nesse momento, eu pensei, ela vai se beneficiar muito da inteligência artificial, porque é realmente essa ideia, é poder ajustar naquele momento, naquela situação, e o próprio paciente resolver. Então, ele tá ali com o aplicativo e ele resolve, ele não precisa ir numa consulta, agendar uma consulta com a fono. Não, ele resolve na hora, de acordo com a preferência dele. Né? Então, isso é muito legal e acho que traz um grande benefício aí para os pacientes. Outra coisa que a Letícia falou, né, Letícia, sobre o atendimento que você teve hoje com a Cassinelli e que você teve a sensação, nossa, como é que ela sabe de tudo que eu fiz no meu aparelho auditivo? Ela conseguiu entrar no seu aparelho, fazer os ajustes. Eu acho que a Videx, ela hoje, se a gente for olhar essa questão da inteligência artificial e a questão do ajuste remoto, traz para o usuário uma autonomia e uma liberdade muito maior. Então, como a Letícia falou, ela teve internada, ela teve um problema de saúde, ela hoje está fazendo também fisioterapia porque ela teve os pés amputados. Então, para ela também a questão de locomoção é algo importante, mas não só para ela. No mundo que nós vivemos hoje, vamos combinar que o que se perde de tempo em trânsito, em deslocamento, às vezes, ter que sair mais cedo do trabalho para ir numa consulta com fonoaudiólogo. Isso é uma demanda de tempo, tem um envolvimento a mais. E o aparelho auditivo tem que ser algo que venha para agregar e não mais alguma coisa a ser cuidada no nosso corpo. E eu acho que a Videx trouxe isso com uma liberdade para todos, porque o que nós conseguimos fazer efetivamente à distância resolve a maioria dos casos dos pacientes. O que não é resolvido à distância, aquilo que nós precisamos efetivamente tocar no paciente, uma moldagem, alguma avaliação mais específica, que precise realmente de mensurações físicas do paciente, mas fora isso, a gente consegue ajudar muito o paciente à distância. Você foi beneficiada disso, né, Letícia? E qual a sua percepção, assim, é algo que você acha que você vai usar bastante no seu dia a dia, se quiser fazer algum ajuste, você acha que é algo que, de uma forma geral, vai te favorecer também? Sim, esse atendimento remoto, para mim, foi incrível. Eu estava até falando com a Cássia, porque quando eu fui conectar
o atendimento remoto, ela falou assim: ah, eu tava escrevendo para você como que você conecta, e eu já tava conectada. Porque na hora que eu abri o aplicativo, ele já dá todas as explicações, ele já ensina tudo direitinho, como que você conecta. É muito prático mesmo, assim, não tem dificuldade, independente da idade, independente de quem for. É muito prático poder acessar o atendimento remoto e o aplicativo também. É tudo muito certinho, tudo muito regulado. Eles explicam tudo direitinho. Tudo que você vai fazer no aplicativo já está lá informando. Eu achei, assim, muito fácil e muito eficaz. Ainda mais eu que estou sempre na correria, indo para vários eventos e tal. Para mim foi essencial. Esse aplicativo é incrível. E é engraçado que quando eu vou para os lugares, eu mostro para as pessoas e falo: meu celular é conectado aqui no Bluetooth, né? Do aplicativo. Nossa, o pessoal já fica assim: como assim? Seu aparelho auditivo é conectado no celular? Aí eu mostro para eles como funciona. O aplicativo é super encantado. Até eu fiquei desde o primeiro dia. Que show, que show. Isso é verdade. Isso é um conforto. Hoje, querendo ou não, a gente muitas vezes usa aqueles fones grandes que aparecem para o usuário. Você tem todo o conforto e tá ali com o aparelho auditivo funcionando como aparelho auditivo e também como Bluetooth de celular. Então, você que é mega conectada, escuta música e está em contato aí com seus seguidores o tempo todo, imagino que isso deve facilitar muito a sua vida mesmo. Inclusive, eu tô até com ele aqui. Ah, show! Queridinho, ó. Ele tá aqui atrás. Ó, viu? É. Que legal. E eu vejo que você se adaptou super bem, né, Letícia? Acho que isso também traz um incentivo muito grande para as pessoas e mostrando também, porque eu acho que um dos fatores foi que assim que você teve a perda auditiva, você buscou ajuda. Aquela história não esperou a necessidade realmente deixar você muito limitada, porque o que isso garantiu? Que o seu cérebro não ficasse em privação por muito tempo. E aí, assim que o aparelho auditivo devolveu aquele som que você perdeu, ele já tinha aquela memória, ele foi simplesmente acionando e a adaptação foi mais rápida. Porque isso é um ponto que eu acho que vale a pena falar, né, Cassi? Às vezes as pessoas acham que tem que esperar ficar bem surdo ou que tem que esperar mais tempo para adaptar um aparelho. E o aparelho auditivo, efetivamente, quanto mais precocemente a gente faz a adaptação, maior é a chance de sucesso, ou seja, as pessoas se adaptam muito mais fácil e também tem um entendimento maior dos sons. Então, isso é um ponto que a Letícia cuidadosamente fez e que é importante ressaltar para outros usuários também, né? Exatamente, hoje a gente conversou sobre isso. O que eu queria falar também é que, para mim, o que mais me chamou a atenção é que, mesmo com as pessoas com máscara, eu consigo entender. Porque, às vezes, com o outro aparelho auditivo, eu entendia, só que eu tinha um pouco de dificuldade quando eu tampava a boca, porque eu ainda fazia a leitura labial. E com o aparelho auditivo, mesmo com a máscara tampando, eu consegui entender direitinho o que as pessoas falavam comigo, o que elas conversavam. Então, isso para mim, assim, foi incrível ter essa experiência. Isso você percebeu do anterior para o Moment, essa diferença de conseguir entender com máscara? Isso. O Beyond, ele já era incrível, mas o Moment, assim, foi ganhou meu coração, porque ele me ajudou muito, ele facilitou muito. Eu consigo me comunicar mesmo com máscara agora e o som, ele sai mais limpo, sabe? Eu consigo entender melhor o que a pessoa tá falando, eu não preciso ficar fazendo aquela leitura labial. E para mim é importantíssimo isso, porque hoje em dia a gente não sai mais sem máscara, não faz mais nada sem máscara. Então, antes eu tava tendo essa dificuldade. E agora, para mim, tá muito mais tranquilo. E hoje, até nos ajustes, né, Letícia? Eu pude ver lá, através do... Quando acessei os aparelhos dela, eu pude ver que na maioria das situações ela baixava o volume. E aí eu já ajustei ele um pouquinho para menos e ela me disse exatamente isso. Ai, no meu aparelho antigo eu sempre tinha que aumentar, parecia que eu tinha que aumentar o volume para ele me dar e garantir aquilo tudo que eu precisava. E no Moment eu não preciso, parece que o som dele é muito mais aberto, muito mais limpo. E eu acho que essa é a grande diferença. A diferença do Moment é a qualidade de som. É o processamento de som que ele traz, muito mais natural, muito mais adaptado e personalizado para os pacientes, né? E isso reflete no dia a dia, na qualidade da inteligibilidade, em ouvir mesmo e curtir esses momentos de uma forma muito mais natural, né? Exatamente. Eu acho também que o que foi incrível nesse aparelho é que, mesmo ele sendo Bluetooth, a questão do retorno dele, eu nem sinto.
Às vezes eu que gravo muitos vídeos, quando eu gravo no TikTok, se eu gravo com fone de ouvido, Bluetooth, eu tenho um retorno muito grande. Então, na dublagem do vídeo, sai muito diferente. Agora, quando eu gravo com o aparelho auditivo, sai sincronizado com o som. Então, isso para mim é incrível, porque eu uso o aparelho auditivo para fazer tudo, até para fazer vídeo no Instagram, no YouTube. Porque às vezes eu consigo entender, mesmo sem aparelho auditivo, eu consigo escutar ainda um pouquinho. Mas com o aparelho auditivo, para mim é muito mais fácil eu poder gravar um vídeo, eu poder fazer os TikToks que eu faço. Então, isso para mim foi incrível. Que legal, que legal. Eu acho que isso é uma devolutiva super positiva e tem tudo a ver com o que a tecnologia Moment promete, né? Então, Exatamente. sentir assim um paciente relatando como é usar é muito prazeroso. Até para quem não entende, assim, por mais que a gente tenha de fazer esses testes, quem tem audição normal não consegue pegar essas sutilezas do que quem tem a perda auditiva. Então, por isso que ter esse feedback, assim, é impressionante, realmente muito bom. Até entrou aqui uma pergunta. Gostaria de saber mais a respeito do aparelho. Onde tem loja? Perto de Minas Gerais ou São Paulo? Até vou sugerir, se você puder entrar no site da Comunicare, www.comunicareaparelhosauditivos.com ou www.queroouvirbem.com.br. Lá tem a descrição de todas as nossas lojas, os nossos pontos de venda. Porque a Comunicare tem 50 lojas próprias e tem mais de 200 parceiros espalhados por todo o Brasil. Então, se você tem interesse, entre no nosso site. E eu gostaria de falar algo bem importante a respeito do nosso site também. Você deve estar vendo que aqui na live tem um QR Code para você fazer um agendamento. Então, você que perguntou, que gostaria de conhecer mais sobre o aparelho, todas as pessoas que fizerem agendamento através desse QR Code ou do link dessa live e publicarem essa live, reproduzirem essa live marcando a Comunicare, arroba Comunicare e a Videx e marcar um amigo, vai concorrer ao sorteio de um aparelho Moment na primeira semana de dezembro. Então, olha aí para os seguidores aí da Letícia, para os clientes da Comunicare, para todo mundo que está nos ouvindo, se agendar uma experiência com o aparelho auditivo, lembrando que na Comunicare você não paga nada para fazer uma experiência com o aparelho auditivo, você sai, vai para casa, experimenta o aparelho, verifica se a tecnologia melhora essa qualidade de vida e, se não se adaptar, devolve sem custo algum. Mas para participar do sorteio é imprescindível que o agendamento seja feito através do link ou desse QR Code. Você tem que replicar essa live, marcar um amigo e a Comunicare e a Videx. A gente vai colocar nas nossas redes sociais também o regulamento e o sorteio vai ser feito na primeira semana de dezembro. Então, se você tem interesse em concorrer, corre lá, porque é para fazer logo logo esse agendamento para a gente poder beneficiá-lo aí com esse sorteio. Essa era a surpresa, Letícia, que a gente tinha aí para essa live. A gente sabe que você tem vários seguidores que são usuários de aparelho auditivo, que talvez estejam aí nos ouvindo, querendo também experimentar a tecnologia Moment. Então, tá aí uma super oportunidade. E outra coisa, Oi. né, Patrícia? O paciente não precisa ir só até uma loja da Comunicare, também pode fazer um teste remoto, de forma online, não precisa nem sair de casa para fazer o teste. Então a gente Verdade. também tem essa possibilidade, que se não tiver uma Comunicare muito próxima à sua casa, ou não quiser se deslocar em função, né, da pandemia, a gente pode também fazer um teste de forma online, que Que facilita nem foi feito com a bastante. Letícia, a gente faz, a gente envia para sua casa. Nós temos uma equipe, para quem não sabe, a Comunicare tem uma equipe de atendimento remoto, ou seja, faz uma equipe, é uma equipe de fonoaudiólogos que faz só atendimento, remoto através desses aplicativos. E você ligando ali no nosso call center ou mandando um lead ali, agendando um horário, a gente pode fazer contato com você. Você não precisa se deslocar, caso você seja grupo de risco ou não queira sair de casa em função da pandemia, ou até pelo seu conforto, realmente não é necessário. Então, corre lá, agende seu atendimento, que vai ser um prazer atendê-lo e tirar todas as suas dúvidas. Vem uma pergunta aqui de uma pessoa dizendo que usa amplificador de som e não me ajuda nada. Acho que essa pergunta é super interessante e eu acho que é importante a gente explicar para as pessoas. O que é um amplificador de som? Um amplificador de som, ele pega um som, ele capta através de um receptor e ele simplesmente amplifica, como qualquer equipamento de áudio.
O aparelho auditivo, ele não é assim. O aparelho auditivo, ele capta o som do ambiente e ele tem um chip lá dentro, como se ele fosse um computador, uns microchips que tem uma velocidade de processamento altíssima. E esses microchips, eles têm a capacidade de separar tipo de som, se é ruído, se é fala, se é grave, se é agudo, separa por intensidade e ele faz uma associação com seu exame auditivo. E ele só vai amplificar aqueles sons que você não ouve. Então, usando o exemplo da Letícia, se eu não me engano, a Letícia tem mais perda nos sons, nas frequências agudas do que nas graves. Então, a Letícia é uma pessoa que, se ela experimentar um amplificador de som, ela talvez danifique, inclusive, mais a sua audição. Porque o amplificador de som vai colocar um som geral na orelha dela, na mesma intensidade para os sons graves e para os sons agudos. Então, o aparelho auditivo, ele faz, primeira coisa que ele faz é diferenciar o nível de amplificação, ele também diferencia se o que está entrando é um som forte, ele vai dar uma amplificação mais baixa, se é um som fraquinho, ele vai dar uma amplificação mais alta, se tem ruído de fundo, ele vai limpar para só priorizar mais a fala, ele vai cuidar para não ter o delay. Tudo que a Letícia está falando provém de um processamento através de um chip super elaborado, que faz isso de uma forma muito rápida. Então, por isso que o amplificador de som muitas vezes não ajudam as pessoas. E a nossa recomendação é que quem nunca experimentou um aparelho auditivo, que faça, experimente, vá até uma unidade ou faça contato conosco. Porque a gente também, as pessoas têm às vezes uma impressão de que todo aparelho auditivo é muito caro, de que não vão ter dinheiro para pagar um aparelho auditivo. O importante é o seguinte, sempre que a gente recebe uma pessoa com dificuldade auditiva, a Cassinelli, que é a nossa supervisora de treinamento, sabe, nos nossos protocolos, a gente analisa a perda de audição, a gente conversa com o paciente, a gente explica as diferenças de preço existentes, a gente procura encaixar aquele aparelho auditivo que caiba no bolso do paciente, mas que consiga resolver o seu problema auditivo. E a Comunicare trabalha com parcelamento próprio também. A gente parcela em até 18 vezes sem juros. Então, assim, a ideia é realmente facilitar para que a gente possa cumprir a nossa missão enquanto empresa, que é oferecer uma reabilitação auditiva a todos. De excelência, e né? De excelência, exatamente. Sabe, uma coisa importante falar sobre o amplificador também, que as pessoas têm que cuidar. A gente recebe muito essas perguntas nas redes sociais, porque o amplificador, ele pode danificar a audição das pessoas, justamente por esse ponto que a Patrícia falou, que o aparelho auditivo, ele vai cuidar a amplificação diferente para os diferentes tipos de sons, e o amplificador não, e ele também não leva em conta o exame, né? Então, ele amplifica tudo, e é a mesma questão que muitas vezes vocês podem ler, ai, que às vezes o fone de ouvido muito alto danifica a audição, o amplificador, ele também não tem esse controle da amplificação, então pode até ser nocivo a audição, e tem que ter muito cuidado, porque você pode estar prejudicando a sua audição e não melhorando. É verdade. Sim, eu queria até falar aqui também que, além de prejudicar, né, o som, você já tem uma deficiência auditiva, você prejudica mais essa deficiência. E também o que eu queria falar é que a Comunicare me atendeu demais em casa também, pelo aplicativo da Comunicare. Para mim foi incrível essa tecnologia de eu poder agendar as consultas pelo aplicativo, porque às vezes eu não tenho tempo para ligar, não tenho tempo para ir até a clínica. E aí, tudo que eu precisava fazer, quando o meu aparelho auditivo passou por mudanças, por adaptações, eu pude acompanhar todo o processo de quando ele foi para a fábrica, quando ele voltou, tudo pelo aplicativo da Comunicare. Então, eu achei isso sensacional, vocês arrasaram demais. Ah, até apareceu aí na tela, eu não tinha comentado, né, Cassi? A Comunicare possui um app próprio que não está relacionado à regulagem do aparelho, mas é um app de relacionamento com os nossos pacientes, como a Letícia está falando. Então, através do nosso app, o Comunicare App, você pode agendar consultas, você acompanha o status do seu aparelho auditivo enquanto está no conserto. Então, é bem isso que a Letícia falou, porque a pessoa que usa o aparelho, ela quer saber se vai demorar para voltar, como é que está o status. Então, você acompanha tudo através ali. E todas as novidades dos nossos produtos também estão ali. Então, o que a gente está lançando, dicas e cuidados, como usar o seu aparelho auditivo, como botar para carregar, como limpar. Então, realmente, o nosso Comunicare App veio para facilitar e estreitar ainda mais a nossa relação. Obrigada, Letícia, por lembrar aí o pessoal. Até veio aqui
um usuário também de Ribeirão Preto, São Paulo, que comprou o aparelho auditivo em São Paulo, capital, e através do aplicativo consegue falar com a Fono se necessário. Então, assim, muito legal, que bom, Newton, feliz que você esteja usando e isso esteja ajudando a sua qualidade de vida também. Vem uma pergunta, qual é a faixa de preço dos aparelhos auditivos? Como eu falei, como a Videx é uma marca muito democrática, toda essa tecnologia Moment que está sendo lançada, ela está sendo lançada e ela entra em todas as plataformas. O preço que eu vou falar aqui de base é a tabela de preços que a Comunicare trabalha. Então, a gente trabalha com parcelamento em até 18 vezes e a parcela de um produto vai partir aí de uns R$300, por aí. Então, na base de uns R$5.000, R$4.000 e pouco, você já consegue comprar este novo lançamento, tá? Então, depende muito, obviamente, do nível tecnológico, depende dos recursos que você precisar, mas é mais ou menos isso. E a outra pergunta que chegou é se os aparelhos auditivos são à prova d'água, tá? Eles são, na verdade, resistentes, né, Cássia? Quer explicar um pouquinho mais sobre isso? Exatamente. Os aparelhos, eles têm uma camada de proteção com IP68, então eles são muito resistentes à água, ao suor, mas como a maioria deles tem o receptor na ponta, e esse receptor não tem nenhuma proteção, se ele molhar, se ele mergulhar na água, ele vai estragar. Mas, eu esqueci de tirar e por acaso entrei no chuveiro e me lembrei, que nem óculos, né? Eu já entrei no banho de óculos. Se eu esqueci de tirar, entrei no chuveiro, não vai estragar. Ai, tá um dia mais quente, suei um pouquinho mais, não tem problema, tá? Então, assim, ele tem uma boa resistência. Aliás, o Moment, ele vem com uma camada extra de proteção interna aos componentes, então ele tá muito bem protegido aí pra umidade. Excelente. Outra coisa que a gente não falou também, que eu acho que é importante citar aqui, são os acessórios, né, Cassi? Porque existem Exatamente. Alguns acessórios que ajudam a qualidade de vida e os usuários. A gente está mostrando aí na tela, se você puder falar um pouquinho mais deles. Exatamente. A Videx tem vários acessórios para os mais diferentes, para as mais diferentes necessidades, né? Mas uma das principais necessidades dos clientes é a televisão. E um dos acessórios que a Videx tem é o Videx TV Play e o TV Dex. São dois acessórios para conexão com a TV, tá? Que o paciente, com o TV Play, o paciente vai poder conectar esse acessório que é tão bonitinho, ó, nem parece um acessório de aparelho auditivo, parece uma caixinha de som, conecta na saída de som da TV dele e ele vai ouvir o som da televisão diretamente nos aparelhos auditivos, sem precisar de nenhum outro acessório no pescoço. Né? Além desse, tenho também o TV Dex, que ele acaba sendo... Eu não tô com ele aqui, mas ele tem um acessório que o paciente vai deixar no pescoço, a outra parte fica na TV. Então, para os pacientes que às vezes têm um pouco de dificuldade de manuseio ou não usa aplicativo, aí ele vai apertar no botão, deu, tá conectado, tá ouvindo a televisão, tá? Isso é importante, né? Porque muitas vezes, o que o aparelho, a pessoa já escuta melhor e tal, mas ter o conforto de ouvir direto nos seus aparelhos auditivos... É muito prazeroso, assim, melhora muito a qualidade de vida das pessoas. Então, são acessórios que para familiares, principalmente, assim, que às vezes se incomodam, é algo que faz muita diferença, né, na vida da família. Faz mesmo, eu vou confessar que semana passada, vou dar meu relato pessoal, a minha avó ficou comigo a semana inteira e eu coloquei nela um Moment SIC. E ela saiu super bem adaptada e durante essa experiência eu testei com ela o acessório de televisão e ela adorou, entendeu super bem a televisão e é nítida a diferença, porque às vezes ela fica meio perdida quando ela tá vendo TV, não entende muito bem as notícias e ela entendeu tudo, repetia exatamente o que a TV tinha falado. Então é muito legal e uma coisa importante, porque o paciente pode controlar o volume da TV para ele sem interferir no volume da TV do ambiente. Então, a família segue ouvindo a TV no volume normal e o paciente, se precisar, ele pode aumentar separadamente e ouvir no volume que fica confortável para ele. Então, isso é muito legal. Eu, como familiar, dou esse depoimento que vale a pena. Outro acessório bem bacana, para quem gosta, quem não quer usar o celular para controle remoto, porque há essa possibilidade de aumentar e diminuir o volume no próprio celular,
né, sem custo algum, então é um controle remoto free que está no celular. A gente também tem esse acessório que serve como controle remoto para aumento de volume, troca de programa, né? Temos um acessório também para quem não quer ou não quer conexão direta, né, ou não tem facilidade com as tecnologias dos pacientes mais idosos, por exemplo, a minha avó. Esse acessório a gente conecta ele na saída de fone de ouvido do telefone, ele é bem pequenininho e o paciente vai aproximar o celular da orelha e já vai transmitir a ligação sem precisar apertar em lugar nenhum, sem precisar fazer nada, então muito fácil. E eu vou falar um outro acessório que faz a transmissão direta de áudio e áudio, tanto de ligação quanto vídeos, que é o Condex. Para os pacientes que não têm iPhone, né? Porque até então a tecnologia de conexão direta, ela é direta para o iPhone. Então quem não tem iPhone pode usar esse acessório. Mas essa é uma outra novidade que a Videx está trazendo, que nos próximos meses vai haver uma atualização do Android e o Android também vai conectar direto com o Moment para todos os aparelhos que têm Bluetooth. Então a Videx está sendo uma das primeiras marcas aí a trazer a conexão direta não só com o iPhone, mas também com o Android, que é uma coisa muito pedida aí pelos pacientes. É verdade, verdade mesmo. Muito importante essa observação. Para quem entrou depois e está nos acompanhando na live, para lembrar, a gente está falando aqui do lançamento da plataforma Moment, junto com a Letícia Fabri, que é uma digital influencer usuária, que está nos dando seu super depoimento. E lembrando que quem fizer o agendamento através do QR Code ou do link que foi divulgado e replicar essa live marcando a Comunicare, marcando a Videx e um amigo, vai concorrer ao sorteio de um aparelho auditivo Moment na primeira semana de dezembro. Então, só para reforçar para quem entrou depois. E o seu Milton, que estava falando conosco, perguntou, já que a gente explicou sobre a resistência à umidade, entre ser a prova d'água, ser resistente, se ele pode fazer a corrida dele com o aparelho auditivo então. Milton, pode fazer, não tem problema, o que tem que cuidar é o receptor. Então, se você é uma pessoa que sua muito quando estiver fazendo a corrida, o nosso conselho é que você use o desumidificador após a corrida. Então, quando você chegar da corrida, quer curtir sua música na corrida, perfeito. Porém, quando você for tomar banho, coloque os seus aparelhos auditivos para desumidificar no desumidificador elétrico, porque ele vai garantir a vida útil do seu receptor, principalmente, porque o seu aparelho está vedado, mas o seu receptor vai ser um pouco exposto ao seu suor. Então, fique bem tranquilo, se é o seu desejo, pode fazer, com este cuidado de a hora que você voltar da corrida, tirou o aparelho para tomar uma ducha, coloca no desumidificador, que isso vai fazer toda a diferença. Exatamente, e além de aumentar a vida útil dos aparelhos, Patrícia, o desumidificador eletrônico, a Letícia usa, e eu já vi que ela mostrou o desumidificador dela um dia num vídeo também. Mas o desumidificador eletrônico, ele tem uma luz que se chama luz UVC, e ela também protege e elimina vírus e bactérias que podem causar coceira, inflamações na orelha, e também, para quem se preocupa muito com a transmissão do Covid, ele também mata o vírus do Covid. Essa luz UVC é usada nos hospitais para combater o vírus do Covid. Então, além de desumidificar, proteger o aparelho auditivo, vai também esterilizar o seu aparelho. Exatamente. A pergunta que chegou também, bateria dura quanto tempo? Você gostaria de dizer se alguma vez você já ficou sem bateria, Letícia? Então, não. O Beyond que eu estava usando, ele era recarregável, durava também o dia todo. E esse daqui da Videx também, da Videx eu pego, eu uso aquelas pilhas que duram uma semana, aí o aparelho ele avisa quando a pilha está acabando. Tanto o aparelho avisa quanto no aplicativo. Também mostra a carga de bateria, igual no celular. Ele mostra a carga de bateria, se tá acabando. E eu sempre ando com bateria extra e eu troco. Pra mim é super tranquilo. É rapidinho, é só abrir, colocar outra pilha e já tá novo de novo. Isso, e pra quem não quer ter a pilha, existem os recarregáveis também, que tem a bateria interna e dura em torno de 20 horas, que a Cassinelli tinha falado. Mas então não fica na mão também durante o dia, né? Então é importante recarregar à noite. Aí veio até aqui um comentário do Carlos Eduardo. Fico imaginando que experiência incrível poder ouvir e interagir melhor com as pessoas à sua volta.
Realmente, Carlos Eduardo, eu acho que voltar a ouvir ou reabilitar a audição nos aproxima das pessoas, permite que a gente tenha essa interação social. Eu acho que principalmente após estando agora nesse final de ano de pandemia, onde todos nós nos deparamos com distanciamento, com isolamento, a comunicação ela parte por uma audição adequada. A gente sabe que sem ouvir a gente não consegue se comunicar, então realmente assim a tecnologia veio para efetivamente ajudar as pessoas a interagirem mais, a se comunicarem mais. E a gente está muito feliz de hoje estar podendo ver o relato de uma usuária, o quanto um lançamento fez a diferença. Porque, na verdade, o Beyond que ela já usava já é um excelente aparelho. Mas quando vem um lançamento, tem toda uma equipe de engenheiros por trás, desenvolvendo novas tecnologias, fazendo testes, tentando melhorar ao máximo a qualidade do som. Que o som Videx já é uma qualidade própria, que assim, ó, tem uma característica única, que quem usa é assim muito fiel, e saber que o Moment realmente conseguiu entregar algo além do que a gente já tinha e que a gente já considerava maravilhoso, para a gente é um grande privilégio poder trabalhar com essa marca. Sim, eu falo, para mim é incrível tá podendo passar por essa experiência, porque eu gosto muito de falar para as pessoas que me seguem não terem vergonha, sabe? Não é vergonhoso usar aparelho auditivo. É muito tranquilo. Hoje em dia, até quem não usa aparelho auditivo, mas assim, a grande parte da população tem uma deficiência auditiva, nem que for um pouco, mas infelizmente acaba acontecendo. Então, não tenha vergonha. O importante é saber que tem um aparelho que atende a gente, que atende todas as nossas necessidades. E no caso do Beyond, claro, ele era maravilhoso. Mas eu aumentava o som para conseguir entender as pessoas. E no caso do Moment, eu abaixo, porque o som dele é tão limpo que eu não preciso deixar super alto para conseguir entender. Se eu abaixar e deixar num nível bom, eu já consigo entender tudo que as pessoas falam. Então, é incrível saber que a empresa se preocupa tanto com o nosso bem-estar para evoluir cada vez mais. Que legal, que legal. Muito, muito show mesmo. E, Letícia, você gostaria de deixar uma mensagem aí final para quem está nos ouvindo, não é usuário de aparelho, ou, sei lá, algo que você acha que é importante assim, de ser dito, porque eu sei que você tem vários seguidores, então, se você tiver uma mensagem aí para a gente se despedir do nosso público, eu gostaria que você enviasse, porque eu acho que você já deixou algumas frases bem importantes aí que eu já memorizei para a gente usar com os nossos pacientes. Sim, eu queria só agradecer o convite de vocês, agradecer a oportunidade de ter experimentado o Moment, de ver o quanto ele melhorou muito a minha comunicação com as pessoas e dizer para os meus seguidores, quem tem deficiência auditiva, não se envergonhem disso, sabe? O importante é que a gente está bem, que a gente está vivo. A gente tem essas tecnologias para poder facilitar a nossa vida. Eu sei que aparelho auditivo, às vezes, a gente não tem condição de comprar, mas vale a pena fazer uma vaquinha entre os amigos, sabe? Se reunir para conseguir comprar, porque é uma coisa que você vai levar para o resto da vida. É uma coisa que vai facilitar muito o seu dia a dia, a sua comunicação com seus amigos, o seu trabalho, tudo. Então, não tenham vergonha de usar o aparelho auditivo. O Moment está sendo incrível para mim. Eu estou dando o meu relato aqui porque eu utilizo ele já faz uns dias. Eu já mexi no aplicativo de cima a baixo. Eu já estou ficando craque nele aqui. Então, eu estou falando de todo o meu coração. É um aparelho que veio para mudar assim, a vida de todo mundo. E muito obrigada mesmo à Comunicare pelo espaço, pelo atendimento incrível. Já faz 2 anos que eu faço atendimento com vocês, desde quando eu tive o problema de audição. E é incrível para mim poder fazer parte disso com vocês. Que bom, Letícia, que bom. A gente agradece por você ter nos escolhido como a empresa para dar toda a sua assistência e o seu acompanhamento. Eu acho que você falou algumas coisas bem importantes sobre escolher uma empresa que tenha referência, que tenha estrutura, que consiga te atender, que não te deixe na mão, que dê assistência técnica, porque a Letícia falou uma verdade. O aparelho auditivo, para muitas pessoas, exige um investimento maior. Muitas pessoas, às vezes, fazem vaquinha, dão um jeito, procuram com familiares, rifa. A gente já presenciou de tudo, gente, mas o efeito benéfico na qualidade de vida das pessoas compensa tudo isso. Por isso, a escolha por uma empresa séria, por uma empresa de referência, que trabalhe com uma marca como a Videx, por exemplo, é importante. Tem outras empresas no Brasil que trabalham com Videx, não é só a Comunicare, nós somos uma rede muito grande.
A Comunicare está presente em vários lugares, mas existem outras empresas também, então acho que isso é importante falar, mas é uma marca muito renomada. E até a gente recebeu aqui um comentário de uma usuária, Ana Maria, que disse que o melhor aparelho que ela já usou até hoje é da marca Videx. Que bom, Ana Maria, a Videx tem isso. A Videx, ela tem uma identidade muito forte. É uma marca que preza muito pela qualidade. A Videx não é uma marca que vai trazer a revolução dos aparelhos, mas ela sempre vai trazer uma evolução tecnológica que entregue um melhor benefício ao paciente. Isso é muito legal. E uma usuária aqui comentou no Instagram que ela não conhecia essa tecnologia, está achando incrível que o irmão dela usa aparelho auditivo e que todas essas novidades são inéditas. Então, que bom que a gente conseguiu trazer informação para você. A ideia era essa. Então, até convido você, se o seu irmão quiser experimentar a tecnologia, faça o agendamento pelo link ou pelo QR Code, compartilhe a nossa live, marque a Videx e a Comunicare em um amigo, para ele poder concorrer a um sorteio, de repente, de um aparelho Moment, quem sabe ele não se adapta. Lembrando que esse aparelho, obviamente, vai ser adaptado, a gente não vai simplesmente entregar o aparelho assim para a pessoa, a gente vai adaptar no usuário. E eu gostaria de agradecer a presença de todos que nos acompanharam. A gente está gravando, vai divulgar essa live depois. Os critérios também de sorteio a gente vai colocar nas nossas redes sociais. Então, queria de verdade agradecer aí mais uma vez a Letícia por essa companhia nessa noite, a Cassinelli, minha colega, companheira de todas as lives, e dizer que para a gente é sempre um prazer trazer novidades para vocês, e nós da Comunicare nos sentimos realmente privilegiados de poder trabalhar com a marca Videx. Isso aí, boa noite então a todos. Boa noite, pessoal.